Mata, mata em equipe. Tem inimigo vindo. Mirem e carreguem. Radar pessoal inimigo nos ares. Está sentindo alguém. Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram! Vante inimigo acima! Você perdeu a liderança, soldado! Vitória inimigo da AO! A gente tomou controle! Ataque de dispersão inimigo iminente! Segundo! Você perdeu a liderança, soldado! Ataque de dispersão inimigo! Controle de radar pessoal pronto para acompanhar! Ainda não acabou. Vante R inimigo online. Radar pessoal inimigo nos ares. Está seguindo alguém. Volte a atacar depois. Mata, mata em equipe. Vocês estão autorizados a atacar todas as ameaças.
trem. A gente tá perdendo o controle. Estamos perdendo o terreno. Inimigo na área de envio. Copiado. Pelo caminho para a cobertura de radar pessoal. Avante inimigo acima. Radar pessoal destruído. Drone de radar pessoal no aguardo. Copiado. Falcão 3-0 a caminho. Avante amigo online. Vejo movimento. Ataque de dispersão iminente. Se cubram. Perto do bosque. Radar pessoal destruído. Radar pessoal inimigo ativo. Tomamos o controle. Copiado. Falcão 3-0 a caminho para a cobertura de radar pessoal. Radar pessoal destruído. Utilizador aliado lançado. Vante preparado para sobrevoo. Aqui é Falcão 3-0. Alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. Ataque de dispersão pode ser lançado. Sinal perdido. Vante abatido. Granada lançada! PM nos ares. A gente está na metade. Containers de carga. Vante amigo online. Drone de radar pessoal do aguardo. Confiado. Falcão 3-0 a caminho. Pacote de ajuda, amigo. Inimigo na frente. Vante preparado para sobrevoo. Aqui é Falcão 3-0. Alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. Inimigo perto dos trilhos do trem. Inimigo nos contêineres de carga. Vante quase sem combustível. Vante amigo online.
Vamos lá! Torreta blindada aliada. Vante amigo, vai! Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram! Ataque de dispersão aliado iminente. Essa sim foi uma luta. Parabéns mesmo.